Ixi, credo. Já chupa você já, meu amigo. O sofrimento desse animal. Ah, porra. Isso dói. Filma. Tô filmando, pô. Nossa, almoço. Deixa inteiro um minuto, não. Aí você. Cê... Tem 24 segundos. Ixi, nossa, chega estourando a gente, na cara da gente. Vai, Melissa. Saindo. Nossa. Vou tirar um minuto. Derruba ou como é que é? Bota no pause. Tá na frente, pô. Vindo aqui. Cancela esse e...